Boa tarde, boa noite para todos e todas. Sejam bem-vindos a mais um colóquio do Pet Geografia, o último desse ciclo. E hoje vamos apresentar o colóquio com o tema Crise, Geografia e o Conceito Região, ministrado pelo professor doutor Tiago Araújo dos Santos. Falando um pouco sobre a formação do professor que vai apresentar. Ele é graduado em Geografia pela Universidade Federal da Paraíba, UFPB, mestrado e doutor em Geografia pela Universidade de São Paulo, a USP. Editor da revista eletrônica AGBTL, né? Membro da diretoria local da Associação dos Geógrafos, AGB, e líder do grupo de estudos e pesquisas sobre o espaço. Políticas e Ideologia, GESP. Em suas pesquisas, o professor tem interesse particularmente nas análises de expressões de resistência aos processos de dominação espacial na contemporaneidade, com os temas referentes à epistemologia da geografia e à teoria marxista. Vamos começar a live. Sejam todos bem-vindos novamente. Eu sou o Denis do Pet Geografia e uma boa live a todos. Boa tarde, boa noite para todo mundo. Agradeço a apresentação do Denis e agradeço especialmente o convite do grupo PET Geografia por essa oportunidade de discutir com vocês o conceito de região a partir de um ângulo, a partir de uma perspectiva específica que eu vou trazer aqui. Esse evento de hoje, ele faz parte de um conjunto de outros eventos, de outras palestras como essa, sobre conceitos chaves da geografia. E essa proposição que o PET Geografia faz é da maior importância para o curso de geografia, por possibilitar, a partir de diferentes pontos de vista, reflexões sobre conceitos chaves que são, de fato, o nosso instrumental para entender a realidade e nosso fundamento para pensar os processos sociais, os processos econômicos, a relação sociedade e natureza, a partir do nosso campo, que é o campo geográfico. Tenho uma grande responsabilidade aqui de continuar esse processo aqui que teve como convidados anteriores a Ângela Catuta, o Gilberto, o professor Mauro, discutindo aí cada um dos conceitos chaves da geografia, e hoje a gente vai pensar um pouco sobre o conceito de região. Como subtítulo para essa minha fala, a minha proposição aqui vai ser centrada na ideia de que a gente vai discutir aqui a questão regional e a geografia do capitalismo no Brasil. Eu pensei em diversas possibilidades de trabalhar com esse conceito, e me pareceu muito mais interessante para a gente refletir sobre ele, ao invés de focar na dimensão epistemológica do conceito, portanto, na ideia, né, nesse campo da teoria do conhecimento e o conceito como parte disso, refletir a própria aplicabilidade do conceito numa análise concreta. E é o que eu vou tentar fazer aqui para pensar a questão regional no Brasil a partir de um método de interpretação, que é o materialismo histórico dialético, portanto, que a gente vai chamar aqui a partir de agora de marxismo. Então, seguindo essa toada, eu quero começar aqui pensando alguns elementos sobre o conceito de região, apresentando um pouco, enfim, alguns dos fundamentos desse conceito de região, para daí tentar pensar a questão regional no Brasil a partir de alguns lastros e alguns aspectos de ordem historiográfica. Algumas anotações iniciais eu queria apontar aqui de início, basicamente três. A primeira é de que a região, enquanto conceito, não está circunscrita ou restrita a nenhuma corrente de pensamento da geografia. É muito comum na geografia a gente ter uma certa ideia de que determinado conceito pertence a determinada corrente de pensamento na geografia, correspondendo assim a um determinado método de interpretação da realidade, por exemplo, positivismo, marxismo, teoria geral dos sistemas, entre outros. Na verdade, nem o conceito de região, nem os demais conceitos, eles estão restritos a uma determinada corrente de pensamento na geografia. O conceito de região faz parte enfim, abre-se a possibilidade a partir dele de pensar a realidade sob diferentes prismas, né? E, ao mesmo tempo, o conceito de território,
né, que é muito vinculado a uma perspectiva marxista, mas pode, naturalmente, ser utilizado em outras abordagens. Então, essa é a primeira anotação que eu queria trazer aqui para vocês, me parece útil para a gente entender esse conceito-chave da geografia de forma mais nítida, né? O conceito de região ele é muito frequentemente confundido, né, e vinculado a uma perspectiva positivista da geografia, né, muito frequentemente. Então, eu queria aqui também fazer essa primeira anotação para desvinculá-lo dessa perspectiva e abrir a possibilidade de pensarmos aqui o conceito de região a partir do marxismo, que é o ponto de partida que eu considero aqui. A segunda anotação é de que cada concepção sobre região é reveladora do método de interpretação e do posicionamento teórico-político do pesquisador ou pesquisadora. Ainda que o conceito de região, portanto, não esteja vinculado necessariamente ou seja, não esteja restrito, né, unicamente a uma corrente de pensamento na geografia, quando a gente adota o conceito de região e pensa a realidade por meio desse conceito, objetivamente a gente vai trazer a nossa carga teórico-política. E nesse sentido a gente vai revelar, ainda que a gente não tenha consciência disso, o nosso método de interpretação dessa realidade, nesse sentido, carregando junto com isso posicionamentos teórico-políticos próprios. Além disso, trago aqui agora o terceiro ponto, né, a terceira anotação para a gente pensar o conceito de região sob esse prisma, apontando que os conceitos, eles não são os mesmos ao longo do tempo, e o conceito de região tampouco. Então, os conceitos, eles são dinâmicos, e eles vão sendo redefinidos para elucidarem as realidades estudadas em cada período histórico. Então, o conceito de região no século XIX é diferente do conceito de região no início do século XXI, por várias razões. Por um lado, porque os pesquisadores e pesquisadoras vão debatendo, ajustando, calibrando o conceito, sobretudo na relação que esse conceito tem com a realidade social, com a realidade histórica, com a realidade política de cada um desses períodos que a gente está falando. Então, nesse sentido, os conceitos são dinâmicos e o conceito de região também é atravessado por esse dinamismo. A partir daí, quero pensar com vocês aqui a relação do conceito de região com a geografia, nesse sentido, a partir justamente do método de interpretação materialismo histórico e dialético. Tal como a adoção de qualquer método de interpretação, essa posição, a posição adotada de assumir o marxismo como prisma para entender essa realidade a partir do conceito de região, isso implica na aceitação não apenas de procedimentos de ordem metodológica, mas também expressa uma determinada visão do mundo, uma incorporação de uma dada teoria da sociedade e, ao mesmo tempo, apresenta aqui como parte dessa elaboração a incorporação de alguns conceitos associados a esse método de interpretação. Isso vale para qualquer método de interpretação, tá, gente? Então, eu estou fazendo aqui um exemplo do marxismo para a gente pensar que quando a gente carrega o método de interpretação como forma, como princípio fundante do nosso olhar sobre a realidade, a gente está carregando esses amplos elementos aqui que eu estou mencionando para vocês. Uma visão do mundo, uma teoria da sociedade e alguns conceitos vinculados a essa forma de interpretação do mundo. Esse entendimento do conceito de região, vinculado ao marxismo, incorpora necessariamente um sentido crítico, cuja base é a ideia de que a crise é um aspecto inerente da realidade social, assumindo uma visão da realidade que entende como dinâmica, portanto, ela é mutável, a realidade ela não é estática, ela é dinâmica, é mutável, ela é contraditória, e nesse sentido ela não tende a uma harmonia, ou seja, a ideia de contradição integra um olhar sobre a realidade, segundo o qual essa realidade ela é o tempo inteiro confrontada com conflitos, com contradições. Como parte disso, essa realidade também é entendida como socialmente desigual, e ao mesmo tempo, essa realidade também passa a ser entendida como historicamente determinada. Quando eu falo que a realidade historicamente determinada, eu estou dizendo que os processos sociais e econômicos não têm uma causalidade natural. A causalidade, a explicação dos processos sociais, econômicos, históricos, deriva da própria sociedade, da própria história social construída ao longo do tempo pelas pessoas de carne e osso. Né? Essas quatro características que eu apresento para vocês, elas expressam um ângulo teórico-metodológico para o estudo da região. Neste entendimento,
O espaço é um produto social, portanto, é produzido pelas pessoas, e as regiões, nesse sentido, expressam particularidades na forma de apropriação e distribuição da riqueza material produzida pelas pessoas. Então, o fundamento de uma perspectiva marxista para a análise da região e para o entendimento da região é de que o espaço é um produto social e as regiões elas expressam particularidades nessa forma de apropriação e distribuição dessa riqueza material, portanto, desses produtos que são produzidos sob esse modo de produção que é o capitalismo. Nesse sentido, as particularidades que serão expressas pela região terão a ver com o circuito de produção, distribuição e consumo das mercadorias. Uma expressão das particularidades na forma de apropriação e distribuição da riqueza material, as regiões devem ser compreendidas com base em uma perspectiva multiescalar. Isto é, elas não constituem-se por si mesmas como uma totalidade autoexplicável, autorreferente, ainda que elas possam possuir alguma individualidade reconhecível. Ou seja, essa realidade analisada sob esse prisma, portanto, a região como parte de uma totalidade mais ampla, ela deve ser entendida em sua relação com esses processos que acontecem em outras escalas geográficas. Isso nos leva aqui a rejeitar a noção do espaço enquanto um mosaico de individualidades espaciais, regiões, independentes, com processos internos dissociados de uma totalidade mais ampla. Nesse sentido, a região, ela é necessariamente dependente dos processos que acontecem em outras escalas. Existe uma relação entre a totalidade e as regiões enquanto individualidades espaciais. Submeter, nesse sentido, as regiões à multiescalaridade leva-nos aqui a pensar a partir de uma categoria teórica central, que é a de formação econômico-social. Essa categoria foi forjada por Karl Marx e tem como base a ideia de que o modo de produção, enquanto universalidade, enquanto expressão sistêmica de uma nova forma de produzir as mercadorias, de colocá-las para circular, ela encontra uma maneira de, uma expressão específica nas realidades nacionais. Nesse sentido, é importante considerarmos de que modo que cada realidade nacional, a partir do seu próprio processo de formação histórica, vai colocar em movimento as relações de produção capitalistas. É nesse sentido que a gente tem aqui o conceito de formação econômico-social. Milton Santos, que será um dos pioneiros na incorporação aqui do conceito de formação econômico-social na geografia, vai afirmar que essa incorporação é uma tentativa de superar certa tendência da geografia de se preocupar muito mais com a forma, portanto, com essa realidade estática, e aqui Milton Santos está fazendo uma crítica a uma visão empirista da geografia, do que com a formação, portanto, com o processo. Então, Milton Santos incorpora o conceito de formação econômico-social para valorizarmos os processos sociais e, nesse sentido, entendermos de que modo que esses processos sociais se expressam na escala nacional, entre outras escalas de análise. Nesse sentido, as regiões enquanto unidades de área individualizadas, particularizadas, singulares, passam a ser compreendidas como produto, de uma totalidade mais ampla, constituídas, essas regiões, por relações sociais de produção organizadas em cada formação econômico-social, portanto, em cada realidade nacional específica. Um exemplo aqui. Em um país economicamente dependente dos países desenvolvidos, no caso do Brasil, né, as relações de produção internas ao nosso país tendem a reproduzir desigualdades regionais importantes. Então, a gente vai ter regiões economicamente ricas coexistindo com muitas regiões economicamente pobres. Em outras palavras, o modo como se desenvolverá o capitalismo em cada país definirá o conteúdo de suas regiões, e isso depende diretamente do modo como este país se relaciona com o resto do mundo. Então, o que eu estou convidando vocês para fazer aqui, gente, é uma reflexão que vai considerar a região como uma particularidade de um processo amplo de articulação com várias escalas geográficas e com várias unidades fundamentais aqui de processos sociais, ou seja, que se manifestam, esses processos sociais se manifestam de
distintas maneiras em diversas escalas geográficas. Nesse sentido, a constituição das unidades de área, contudo, não se resume a um exercício classificatório. As regiões são também um dispositivo de poder, como denuncia aqui a própria etimologia da palavra região, né, associado com regere, né, com regência, com exercício de domínio e controle sobre determinado espaço. Para os estudos da região, numa perspectiva marxista, parece importante aqui considerar isso, mostra-se fundamental estabelecer uma relação consistente entre objetividade e subjetividade, ou seja, entre os processos sociais que ocorrem objetivamente no espaço, e aqui eu me refiro ao uso do território, à implementação de fixos territoriais, de redes técnicas, de cultivos, plantações, enfim, tudo isso que materializa na paisagem, né, que se materializa na paisagem, ou seja, estabelece uma relação entre esses elementos objetivos e as concepções subjetivas sobre o espaço, chamadas por Antônio Carlos Roberto Moraes de ideologias geográficas. Então, pensar a região numa perspectiva marxista pressupõe também, a meu ver, estabelecer a relação entre a materialidade e as concepções sobre essa materialidade. No caso das regiões, sobre o que acontece nas regiões e como o que acontece nas regiões é entendido pelas pessoas. E no caso específico das regiões, elas são um exemplo muito forte de como essas duas dimensões se encontram. São muito comuns em diversas partes do mundo, né, juízos morais advindos de pessoas que moram em regiões consideradas ricas contra pessoas que moram em regiões marginalizadas dentro de um determinado país, né, dentro de vários desses países, né? O racismo, a xenofobia são formas de demarcar uma posição de superioridade e atribuir a membros de uma determinada região adjetivos mais variados: burrice, ignorância, barbaridade, sujeira, perversão, tendência à criminalidade, enfim, isso é muito comum em vários países. De uma porção do espaço, nesse sentido, a região, é derivado um comportamento e uma posição social dos seus indivíduos. Então, isso evidencia a importância de considerarmos também a dimensão subjetiva do que se refere à concepção e entendimento sobre as regiões e o modo como as pessoas reproduzem ideologias geográficas sobre as regiões. É importante lembrar que a região, enquanto um conceito na geografia, foi utilizada dessa maneira, de forma bastante forte e radicalizada, sobretudo no início do século XX, por geógrafos como Charles Dreyer e Ellen Semple, que constituíram aqui muito empolgados com as leituras do Hatzel na geografia, né, regionalizações, processos de regionalizações do mundo, identificando aqui, sobretudo, com a centralidade do clima, né? Então, eles identificaram as diferentes formas aqui que o clima tinha aqui no globo, né? Então, eles regionalizaram o mundo a partir do clima e, nesse sentido, derivaram dessas regionalizações naturais diversas explicações sobre estágios de cultura das populações que são necessariamente vinculadas a essas diferentes formas de clima, né? No caso, a situação econômica dos países e as diferentes capacidades dos povos de se adaptarem ao clima, à natureza, principalmente ao clima, né, que definiam seu caráter geográfico. No limite aqui, as condições naturais qualificavam os graus de civilização e o desenvolvimento econômico da região. Eu tive um professor na graduação que trazia de forma bastante apaixonada uma tese como essa, né, de que, na verdade, a causa do nosso subdesenvolvimento, a causa dos nossos problemas, era justamente derivadas nessas causas do clima, do nosso clima. Então, existe um caráter geográfico, né, que determina, né, então existe essa ideia, né, de que existe essa influência que no limite determina a nossa posição e as nossas condições econômicas, sociais, etc., e vários dos nossos problemas, né? Apesar da presença aqui de teorias deterministas como essa sobre a região, é importante mencionar que no pensamento geográfico a gente vai passando ao longo do tempo por um processo gradativo de desnaturalização do conceito de região. Então, esse exemplo que eu trouxe para vocês é o exemplo da chamada região natural, que é a região típica do pensamento positivista da geografia clássica. Então, a gente, apesar disso, apesar de ter esse histórico, a gente tem passado por um processo de desnaturalização do conceito de região.
Desnaturalizar o conceito de região significa destituí-lo de uma base naturalista, segundo a qual a natureza é o ponto de partida, dirá Roberto Lobato Correia. A natureza deixa de ser entendida como uma causa fundamental das diferenças culturais e das desigualdades econômicas. Então, diante desse quadro que eu acabei de apresentar para vocês, cabe a gente pensar o seguinte: há particularidades na questão regional brasileira, no modo como as regiões são concebidas e produzidas no nosso país? Qual é o papel das regiões em nossa formação econômica e social? E, nesse sentido, no modo como o capitalismo se expressa na nossa realidade nacional. Então, é a partir daí agora que eu queria pensar um pouco sobre esse processo com vocês. O Brasil e a América Latina são constituídos pela marca da conquista territorial europeia, como um movimento articulado, dirá Roberto Moraes, a montagem da economia mundo capitalista, na qual a periferia colonial desempenha importantes funções. Então, a gente vai se reconhecer como país, desde o período colonial, a partir desse imperativo da conquista territorial europeia. A inserção do Brasil na economia mundial será estabelecida com base no trabalho escravo, na diáspora forçada e no trabalho compulsório de parte da população africana escravizada e da constituição de uma economia voltada para a metrópole. É importante mencionar que, diante desse quadro, algumas características do território nacional, do que hoje se entende como Brasil, eram notáveis. Existia aqui uma ausência de unidade linguística das populações locais, quando os portugueses chegaram aqui. Então, a gente tinha aqui mais de 1.400 grupos étnicos, mais de 70 famílias linguísticas. A gente tinha aqui uma grande diversidade natural, extensão territorial, ausência de uma unidade política prévia, portanto, uma organização estatal prévia dessas populações que eram altamente heterogêneas. Enfim, Roberto Moraes vai identificar que, a partir desse quadro, resulta aqui que a unidade política nacional em nosso país é produto do colonizador, cujas perspectivas eram dadas pelo controle territorial, domínio coercitivo das populações locais, particularmente indígenas e as populações escravizadas, a exploração dos recursos naturais e a transferência de riqueza para a metrópole. Segundo esse autor, Roberto Moraes, as regiões coloniais eram, antes de tudo, partes de um império, mas são também parte de territórios coloniais diferenciados. Neste sentido, as regiões elas integram um território entendido como âmbitos espaciais de pretensão de soberania. Em suma, o território colonial brasileiro é um espaço a ser conquistado, dominado e explorado, e as regiões são áreas de expansão projetada. Então, o conceito de região aqui, no período colonial, será muito vinculado a essa ideia de projeto, a essa ideia de exploração futura numa perspectiva territorialista, né? Numa perspectiva em que existe um primado do território ante as populações, dirá Antônio Carlos Roberto Moraes. Quando a gente pensa na transição, na independência do Brasil, na transição para o Brasil Império, a gente vai ter mantida essa expressão, esse ímpeto de conquista territorial, portanto, de domínio e de exploração. A gente vai ter mantidos os imperativos do controle territorial, portanto, a busca por soberania desse vasto território, e da escravidão, entendida aqui, dirá Roberto Moraes, como um pacto entre as elites regionais com o poder local, com o poder central, perdão. O império no Brasil reproduzia, nesse sentido, esse apetite territorial do período colonial numa espécie de colonialismo interno, definido pela ideia de missão civilizatória, levar as luzes para o sertão, ocupar esses sertões, né, esses interiores do Brasil, né, levar a modernidade, enfim, a gente vai ter ao longo da nossa história diversos significados para como essas regiões entendidas enquanto projetos de ocupação futura serão compreendidas, serão entendidas. Segundo o sociólogo Rui Mauro Marini, quando a gente pensa nesse contexto da independência do Brasil, e não apenas no Brasil, ele está pensando a América Latina, né, essa independência política dos países latino-americanos para o autor não significou a independência econômica. Segundo esse autor, a dependência ela é entendida, cito aqui, entendida como uma relação de subordinação entre nações formalmente independentes, em cujo marco
as relações de produção das nações subordinadas são modificadas ou recriadas para assegurar a reprodução ampliada da dependência. Então, existe aqui uma produção da dependência econômica nesse momento de independência política, na perspectiva do Rui Mauro Marinho. Esse autor considera fundamental entendermos que os fluxos de mercadorias da América Latina para a Europa, desde o século XVI, como a gente vem trabalhando até aqui, permitiram, ao longo do tempo, o desenvolvimento do capital comercial e bancário na Europa, que, por sua vez, sustentava o sistema manufatureiro, portanto, industrial, europeu, e propiciaram o caminho para a criação da grande indústria no século XIX. Ou seja, o nosso processo colonial, a relação da Europa com a América Latina desde o século XVI, criará as condições objetivas para o processo de industrialização que ocorrerá a partir do século XIX. A Revolução Industrial na Inglaterra abrirá aqui um novo e importante fluxo comercial com os países periféricos, e isso, nesse sentido, vai possibilitar um conjunto de novas relações e novos papéis assumidos pelos países periféricos, no caso, países latino-americanos, em sua relação de troca comercial com a Europa. Atendendo, sobretudo, à demanda inglesa, esses países, dirá Marinho, começarão a produzir e exportar bens primários em troca de manufaturas de consumo. Então, a gente vai ter aqui já a conformação, num contexto de um Brasil politicamente independente, de um processo de dependência econômica, baseada, sobretudo, num sistema de trocas em que a gente fornece bens primários e importa bens manufaturados. Essa relação comercial que ocorrerá a partir do século XIX dessa maneira, né, nessa relação particularmente com a Inglaterra, né, nesse primeiro momento, será fundamental para que esse país, a Inglaterra, possa especializar parte da sociedade na atividade especificamente industrial. Portanto, a oferta de bens primários foi o que permitiu aprofundar a divisão do trabalho e especializar os países industriais como produtores mundiais de manufaturas. Então, é muito importante esse argumento do Rui Mauro Marini, que já estabelece uma relação muito dialética, muito direta e dialética, entre a América Latina enquanto região e a própria Europa enquanto centro industrial, particularmente a Inglaterra. Nesse sentido, o nosso papel na divisão internacional e territorial do trabalho será funcional para a reprodução e validação dos processos econômicos que acontecerão sob o capitalismo industrial inglês a partir do século XIX. Com o desenvolvimento da indústria, particularmente da Inglaterra, Marini vai observar que ocorrerá um deslocamento do eixo de acumulação da mais-valia absoluta, baseada aqui na exploração direta dos trabalhadores, para a mais-valia relativa, baseado aqui no aumento da capacidade produtiva do trabalho relacionado ao desenvolvimento técnico. Então, o desenvolvimento tecnológico que vai acontecer no século XIX, né, aspirando esse aumento de produtividade, tornará a capacidade produtiva do trabalho mais aprimorada, e isso só vai acontecer, segundo Marini, em razão de termos aqui uma relação de trocas com a América Latina, né, entre a América Latina e Europa. Então, nós cumpriremos também esse papel enquanto região, fornecendo as condições objetivas para que, nos centros industriais europeus, exista um deslocamento, né, para a mais-valia relativa, portanto, baseada no melhor aproveitamento da capacidade produtiva do trabalho desses trabalhadores. Essa relação pode sugerir, e realmente sugere, e abre espaço para várias interpretações nesse sentido, uma ideia de igualdade. Então, é como se uns países exportassem os produtos, outros países exportassem outros produtos, e não existisse aqui um problema de desigualdade nessa relação. A gente exporta os bens primários, os países industriais exportam os bens manufaturados, e assim a gente fica todo mundo, na verdade, feliz. De modo geral, essa era a ideia da chamada teoria das vantagens comparativas aqui do economista liberal Davi Ricardo. Esse autor entendia que os países centrais atuariam nessas relações de troca com base no fator de produção capital, então seria uma espécie de foco, né, de vocação desses países para atuarem com esse fator de produção capital, enquanto os países periféricos, no caso brasileiro, né, abundante de bens naturais, né, de natureza, de força de trabalho, atuaria com o fator de produção trabalho.
Mauro Marini e outros intelectuais afirmam que, dentro dessas ideias, que as relações de troca elas são desiguais. Por que essas relações de troca são desiguais e por que essa teoria das vantagens comparativas, né, que entende que não existe desigualdade nessas relações de troca, estaria equivocado, segundo esses autores. Essa desigualdade seria explicada pelo fato de que os preços dos bens manufaturados, industrializados, tendem a ser mais estáveis ou aumentar ao longo do tempo, agregando-se valor a esses produtos. Enquanto isso, na verdade, os produtos primários, o preço dos produtos primários tende a cair. Isso significa que, em se mantendo a relação de troca, haverá uma transferência de valor dos países periféricos aos países centrais ao longo do tempo. Ou seja, a nossa riqueza tende a ser, pelo caráter desigual dessas relações de troca, drenada para os países ricos. É um exemplo aqui trivial, né? Em comparação com o automóvel, que tende a agregar novas tecnologias, o que estabiliza, ou pelo menos estabiliza ou aumenta, tende a aumentar o preço desse bem, a incorporação de tecnologia na produção de soja resulta apenas em mais soja no mercado. Então, a gente tem aqui, obviamente, um desenvolvimento técnico, uma incorporação técnica no processo produtivo em setores ligados aqui à produção primária. Por exemplo, soja, cana-de-açúcar, produção de eucalipto. A gente vai ter um processo técnico, né, de incorporação técnica que resultará no aumento da produtividade. Agora, qual é o resultado desse aumento da produtividade a médio e longo prazo? O aumento dessa oferta desses produtos. Então, e isso não resulta no aumento do preço desses produtos. Pelo contrário, tende a diminuir o preço, porque a gente vai ter mais soja, a gente vai ter mais cana. Acontece de uma forma diferente com outros bens, com os bens manufaturados. Por exemplo, o celular, né? A gente vai ter incorporação de tecnologia e essa incorporação de tecnologia vai agregar valor a essa mercadoria. Então, essa mercadoria vai ter mais condições aí, nesses, quem produz celulares, de incorporar mais um preço maior, né? E cobrar um preço maior por esses produtos. Então, no autor, a gente tem celulares aí de 15 mil reais. Né? Então, não à toa, esses processos, eles reproduzem um padrão de desigualdade nas relações de troca. O que o Mauro Marini e outros intelectuais chamados dependentistas, né, que discutem o caráter dependente da nossa formação econômico-social, entenderão como depreciação dos valores de troca na periferia. Estabelece-se, assim, uma relação de troca desigual entre as nações. A América Latina, enquanto região, será, nesse sentido, constituída como uma região marcada pela condição da dependência, o que vai ter muitas implicações internas, inclusive nas desigualdades regionais que a gente vai ver dentro do nosso país. E aí, para caminhar aqui para o final da minha exposição e a gente pensar coletivamente nessas, né, questões, eu trago aqui algumas conclusões ou anotações finais. A reprodução ampliada do capital e, portanto, da dependência se dá por meio de duas tendências contraditórias. A primeira é a da homogeneização, isto é, a transformação da realidade em imagem e semelhança do capital. Concentração e centralização do capital, que é uma tendência já identificada por Marx no século XIX, né, aumenta a capacidade de que o capitalismo traga para si realidades até então não incorporadas aos seus padrões e à sua lógica produtiva. Entretanto, como afirma David Harvey, o desenvolvimento do capitalismo também tende, ao mesmo tempo e contraditoriamente, a produzir o que ele chama de diferenças geográficas. Portanto, unidades, inclusive unidades de espaço, com formas e processos distintos daqueles que ocorrem no centro do sistema. Ainda que esses processos, né, ocorridos e essas formas espaciais e essas diferenças geográficas produzidas sejam integradas a esse sistema como um todo. É por esta razão que as regiões não necessariamente estão fadadas a desaparecer sob o capitalismo, porque o capitalismo cria homogeneidades, mas também cria diferenças. Isso se dá pelo fato de que o desenvolvimento capitalista ocorre de modo desigual e combinado. O capital, ao mesmo tempo, unifica e fragmenta os espaços. O mundo se torna a imagem e semelhança do capital, plenamente integrado, portanto, à sua lógica. Mas essa assimilação reproduz inúmeras contradições
e se expressa na forma, de forma distinta em diversas partes do mundo. No caso brasileiro, como eu tentei aqui discutir com vocês, nós fomos forjados enquanto formação econômica e social, enquanto nação, com base na centralidade da questão territorial, portanto, no primado de domínio, controle e exercício de poder sobre o território e sobre as populações locais, e que essa tendência vai incorporando cada vez mais o problema da terra e, nesse sentido, a questão agrária enquanto componente fundamental desse processo de formação econômico-social no nosso país. Isso define o modo como a nossa economia está assentada no poder associado ao latifúndio. Disso resulta uma grande capacidade das oligarquias agrárias de definirem os rumos de nossa política e de instituírem, por meio do Estado, projetos e ações que atendam aos seus próprios interesses. Esses interesses oligárquicos, no caso brasileiro, não contradizem as demandas do capitalismo central. Pelo contrário, cumprem, como a gente viu aqui, um papel importante para a reprodução ampliada do capital, criando condições para os países industriais despontarem no desenvolvimento técnico e tecnológico. Esse é um fator que pode explicar a nossa dificuldade em escapar da dependência enquanto condição histórica. Latifundiários industriais no Brasil estabelecem uma espécie de, do que Gramsci chama de um pacto pelo alto, cujo processo, na verdade, cujo propósito é fundamentalmente o de modernizar o país através da reprodução do que há de mais atrasado, que é o poder do latifúndio. As regiões brasileiras constituem-se um produto espacial de uma pactuação conservadora de classes. Nesse sentido, elas expressam as especificidades de uma periferia articulada ao mercado mundial. Quando a gente pensa historicamente, né, a criação de órgãos como a Superintendência de Desenvolvimento da Amazônia, em 1966, a Superintendência de Desenvolvimento do Nordeste, a SUDENE, em 1959, a Superintendência de Desenvolvimento do Centro-Oeste, a SUDECO, em 1967, bem como dos projetos nacionais de desenvolvimento, os PNDs, entre os anos 70 e 84, durante a ditadura, essa criação desses projetos serve diretamente a esses interesses privados das oligarquias regionais, viabilizando uma articulação mais plena aos fluxos do mercado internacional. Motivados aqui a constituição da integração nacional e da modernização econômica, esses órgãos passam a operacionalizar um padrão de reprodução do capital marcado pelo que a Silvana de Abreu identificou como conflitos sociais gerados pela concentração fundiária, prioridade no financiamento agrícola para a grande propriedade e a grande empresa capitalista, expropriação dos camponeses e incentivo a um processo de urbanização acelerado e descontrolado. Quando a gente atualiza esse processo e pensa já no contexto da redemocratização do Brasil, marcado aqui pelo regime de acumulação flexível, neoliberalismo, enquanto ideologia, etc., né, esse novo momento, neoliberalismo, renova as promessas de superação das diferenças e das desigualdades, inclusive as desigualdades regionais. As barreiras estatais aos fluxos de capitais são rompidas pela afirmação do Estado mínimo e do agronegócio, autoproclamado pop, tech e como tudo. Elege-se, assim, esse agronegócio enquanto força motriz de nossa integração aos circuitos financeiros internacionais atuais, marcados aqui pelo momento da financiarização. E eu estou falando isso para vocês aqui da capital mundial da celulose, né? Estabelecendo aqui um fluxo sem limites, o capital rompe com as restrições impostas à acumulação. Flexibilizam-se as legislações trabalhistas, privatizam-se empresas estatais, desregulamentam-se leis ambientais, entre outros processos similares. Paralelamente, aumenta a violência no campo contra camponeses, contra indígenas. Lembremos aqui, segundo dados da CPT, tivemos aqui um aumento histórico de conflitos no campo no Brasil. A gente foi para o número de 1.833 casos em 2019, que é o maior número de conflitos agrários no campo brasileiro nos últimos 10 anos. E quando a gente pensa nas áreas urbanas, a gente tem aqui os trabalhadores e trabalhadoras sendo cada vez mais superexplorados por meio de moderníssimos mecanismos tecnológicos que expressam um contexto de uberização do trabalho
e, nesse sentido, um trabalho totalmente deslocado de quaisquer direitos e possibilidades básicas e mínimas de reprodução da força de trabalho nesse contexto, inclusive num limite orgânico, né? Então, a gente tem trabalhadores passando fome nesse contexto. No fim das contas, a nossa questão regional foi e continua sendo marcada pelos efeitos estruturais da nossa formação econômico-social, portanto, de nossa questão nacional. Como nação, também somos particulares, integrando aqui a região latino-americana e a nossa história comum, que é marcada pela pilhagem, pelo roubo por parte das metrópoles no período colonial e pela dependência econômica sob o capitalismo industrial e financeiro. Então, esse é o quadro que eu queria apresentar para vocês, para pensar o sentido da região e de que modo que nós conseguimos pensá-la numa perspectiva marxista e, no debate, a gente consegue completar e tentar aparar as arestas. Muito obrigado, gente. Obrigado, professor. Obrigado a todos que estão assistindo até aqui. Agora é o momento que o chat abre para perguntas. Até agora não houve nenhuma pergunta. Se a professora Rose quiser entrar na sala para debate com o professor, eu agradeço. Quando o pessoal esquenta aí, né, as ideias e faz as perguntas, intervenções, eu quero aproveitar, obrigado, Denis, né, agradecer ao PET, né, ao PET Geografia como um todo, né, que propôs essa ação. O Thiago já fez até esse, né, já fez essa referência, e aqui eu reforço, né, e discutir os conceitos basilares da geografia. São sempre feitos de forma presencial, porque todos os anos no planejamento nós temos essa ação, né? E agora, por conta da pandemia, nós não abandonamos, né, a ação, só, né, apresentamos de uma outra forma. E aí foi possível um diálogo com outros pesquisadores de fora, por conta, né, do remoto, e com os da casa, né? E Tiago, aí essa contribuição da casa, é uma contribuição já de longa data com o PET Geografia, né? Tiago, não começa agora. Então, eu sei que nesse final de ano, né, que está todo mundo não apenas cansado, esgotado, não só para a situação de incerteza em que estamos mergulhados, mas de trabalho também, né? Então, aceitar, eu sei que é uma energia, preparar, né, esse empenho. Então, eu já agradeço, já agradeci lá, né, nós entrarmos, antes de iniciarmos, e aqui reforço publicamente. Tem um pessoal aí que está nos assistindo, né, então eu quero agradecer, alguns que já estão, desde o início aí, acompanhando as lives, do Colóquio PET. Tiago, acho fundamental, né, o panorama que você apresenta, esse próprio resgate, né, eu penso, de uma dimensão histórica do conceito de região. Eu acho que essa dimensão e a própria mudança que ele vai, que esse conceito vai sofrendo ao longo do próprio processo de construção do conhecimento, do conhecimento geográfico em específico, né? E eu queria que, né, conversar com você, numa relação entre um resgate, porque nós fomos pensar no conceito de região, né, e você falou aí a respeito de desnaturalizar o conceito, ou seja, romper com aquela visão, né, positivista de partir da região como premissa, né, as condições naturais. E nós vamos pensar aí que a região foi, por muito tempo também, um instrumento do planejamento, um instrumento da aplicabilidade do conceito de regionalização. A regionalização, né, seja por meio dos chamados regiões polo, regiões homogêneas, classes de área, né? Então, a gente vai tendo aí um processo em que a região foi como foi a geopolítica, um conceito de intervenção, de controle, né, por parte do Estado em relação à própria sociedade civil, os destinos, né, desse país. E a ideia de pensar a região numa perspectiva marxista, penso eu, e pensar a região a partir das práticas social, né? Então, acho que a atualidade do conceito de região, principalmente aí minha provocação, né, pensar na era da globalização, né, porque a gente está falando aí, pensar as práticas sociais que
talvez a grande potência do conceito, a atual potência do conceito de região, é nos ajudar a nos localizar, né, nesse mundo que no discurso quer ser homogêneo, né, que é uma das perspectivas apontadas pela própria globalização. Então, eu gostaria de dialogar com você nesse sentido, né, qual seria a atualidade geográfica, né, de pensar a região, né, a partir desses processos excludentes e insustentáveis de globalização, ou chamada globalização perversa. Então, é possível a gente pensar, né, e aí pensando também no uso escolar, né, que não tem como desvencilhar, a gente não está falando só de uma geografia acadêmica, mas também de uma escolar, né, que ultrapasse essa visão, né, esvaziante, vamos dizer assim, o que não tem potência alguma, né, que foi usada na região por muito tempo por parte do próprio Estado, nessa ideia, né, de, como eu falei, de regiões polos, ou seja, uma ressignificação do conceito de região, né, como essa possibilidade de nós pensarmos o nosso lugar no mundo, né, a partir das nossas práticas de transformação social. Obrigada. Obrigado, Rose. Eu queria agradecer as perguntas e agradecer diretamente a você também pelo convite. Agradeci ao PET, mas é fundamental te agradecer diretamente mais uma vez por essa oportunidade. E aproveitar para saudar o pessoal que está assistindo aí, o pessoal da graduação, da pós-graduação, dizer que estamos com saudade de se encontrar aí, né? Estou com saudade para vocês presencialmente. Sobre a relação entre região e planejamento, né? Muito importante essa relação na história do conceito de região na geografia, né? A região é um conceito operacional para a administração estatal, para a administração pública, né? A gente vai ter processos diversos de região, de regionalização do espaço brasileiro, né? Tomando como referência diversos dos critérios que são discutidos aí no campo geográfico. A gente tem, particularmente a partir do IBGE, um tipo de regionalização marcadamente que vai considerar que os aspectos naturais, os aspectos sociais, econômicos, numa perspectiva de unificação desses elementos, entendendo-se aí que desses elementos, dessa relação, a gente vai identificar algumas particularidades. Então, o processo de regionalização que a gente vai ter do IBGE vai ser profundamente marcado por essa dimensão, e a gente vai ter também nessas instituições um contínuo processo de desnaturalização do conceito. Nesse sentido, uma incorporação cada vez maior de elementos naturais, de elementos sociais e econômicos como parte de seu entendimento, de sua compreensão. Ainda sobre essa relação com o planejamento, né, a professora Rose mencionou aqui os polos de crescimento, né, os polos de desenvolvimento serão fundamentais, principalmente no contexto da ditadura militar, na atuação desses órgãos, como a SUDENE, a SUDECO e a SUDAM. Né? A ideia de que dos polos de desenvolvimento e de crescimento, que está embasada aqui na teoria de um francês chamado François Perrot, vai ter como base a ideia de que, por meio da diferenciação dessas regiões, a diferenciação interna dessas regiões, é possível estimular processos de desenvolvimento econômico por meio de perfis, né, dotados aqui de particularidade pela própria região que está sendo, em que o planejamento está sendo adotado, a gente vai ter o desenvolvimento econômico de determinadas culturas, de determinado tipo de perfil de desenvolvimento econômico nessas regiões. Então, os polos de desenvolvimento ou os polos de crescimento serão fundamentais no planejamento brasileiro, né, adotado aqui pelos planejadores, nesses órgãos principalmente, e a gente vai ter aqui essas manifestações, vários projetos que vão acontecer nessas diversas regiões do Brasil. Obviamente, esse processo vai estar vinculado a esse conjunto de elementos que eu tentei trazer aqui para vocês, né, esse ideário da modernização, esse ideário da ocupação e do controle territorial, e, ao mesmo tempo, uma perspectiva de diminuição da conflitualidade latente, sobretudo nos anos 50 e 60. A SUDENE vai, por exemplo, enquanto uma dessas superintendências voltadas ao planejamento e à operacionalização do conceito de região na região Nordeste, vai servir de forma muito presente aqui para diminuir uma conflitividade latente na região Nordeste, vai se expressar principalmente aí a partir das ligas camponesas, por exemplo.
e uma obra-prima do pensamento social brasileiro, um livro do Francisco de Oliveira, chamado Elegia para uma Religião, em que o autor discute os pormenores desse debate regional, no caso do Nordeste brasileiro, mas menciona aqui alguns aspectos que são fundamentais para a gente entender outras manifestações empíricas, como o caso da Sudeco, né, do Centro-Oeste, mas também a Sudam. E aí a Rose traz um elemento fundamental para a gente pensar o conceito de região, que é considerar também as práticas sociais. Portanto, as práticas sociais que acontecem para além da instância oficial, da instância também no campo da dominação. Então, o conceito de região tem um par, né, que o acompanha, que é o conceito de regionalismo. Existe aqui, por vários elementos, né, ou seja, o conceito de regionalismo que surge enquanto ideologia geográfica por parte das elites políticas desses grupos, portanto, esses grupos regionais, né, essas oligarquias regionais, e, nesse sentido, esse conceito de regionalismo passa a exercer um papel de dominação política desses grupos subalternos no interior dessas regiões periféricas do Brasil. No caso nordestino, a gente tem talvez um exemplo mais emblemático, né? Então, a região Nordeste ela expressa uma ideologia geográfica, né? Ela é forjada ideologicamente no final do século XIX e a gente incorpora a ideia de Nordeste, nesse sentido, a partir dos seus elementos marcantes, entre os quais, mais uma vez, o clima enquanto um componente fundante das relações sociais que vão se estabelecer a partir de então. Nesse sentido, nessa região, o drama da seca e a seca enquanto imperativo que define o grau de desenvolvimento econômico da região, por exemplo, nessa perspectiva determinista, será muito forte na ideia de Nordeste que vai se estabelecer. Então, o planejamento vai lidar com a atuação nessa região a partir desses imperativos, a partir dessas ideias que vão sendo construídas pelas elites regionais nordestinas, nesse exemplo que eu estou dando para vocês, a partir do final do século XIX, e isso vai, nesse sentido, justificando a incorporação de recursos da União para execução de políticas públicas voltadas, mais uma vez, aos interesses privados. Então, a ideia de Nordeste vai ser consolidada com base nesses objetivos. No entanto, o regionalismo nordestino, que carrega esse caráter retrógrado, esse caráter regressivo do ponto de vista político, ele também é disputado por grupos sociais no interior do Nordeste. Então, a gente tem aqui movimentos populares, por exemplo, que em suas práticas sociais vão reivindicando a ideia de um outro Nordeste, que é um Nordeste que não é submetido fundamentalmente à seca. Então, o movimento social, né, que eu estudei, uma rede de movimentos sociais, né, que é a articulação no semiárido brasileiro, tenta, a partir do regionalismo, avançar nas políticas públicas e, ao mesmo tempo, numa constituição de uma realidade social no Nordeste brasileiro, que tem como base reforma agrária, que tem como base uma mudança de concepção no que se refere à cultura política sobre o Nordeste brasileiro, em que a seca deixe de ser a identidade central, em que a gente tem aqui outros elementos, como a inventividade do povo nordestino, a cultura nordestina, a ideia de que existe uma história de resistência nesses lugares, entre outros elementos. Então, esse é um exemplo de como os movimentos populares, os movimentos sociais, podem reinventar uma categoria que é muito frequentemente forjada numa perspectiva de dominação política e, nesse sentido, de submissão desses povos subalternos, dessas populações subalternas, das classes subalternas, aos interesses dessas frações da classe dominante brasileira. Nesse sentido, esse, a meu ver, pode ser um exemplo de como os conceitos, enquanto produção e produto social, eles podem ser disputados, reapropriados, redefinidos. E o caso do regionalismo acompanha também esse sentido. E pensar a ideia, né, no uso escolar do conceito de região. Né? Me parece que sempre nas nossas reflexões, né, derivarmos, né, de que modo que a gente vai pensar essas questões no ambiente escolar, isso é muito importante. Luiz Lacoste trabalhava muito com essa discussão, né, com alguns desses desafios já nos anos 70, né, no final dos anos 70, pensando de que modo que é possível avançar uma perspectiva crítica no pensamento geográfico e, ao mesmo tempo,
superar determinadas visões regressivas no universo escolar e a escola deixar de ser, de fato, um espaço de reprodução das ideologias dominantes, em que a geografia cumpre um papel fundamental de justificação dessas visões das diversas frações da classe dominante. Me parece que repensar o conceito de região, valorizando esse elemento que a Rose trouxe para a gente das práticas sociais, esse é um caminho possível da gente pensar. Então, de que modo que são constituídas essas formas de identificação dos diferentes grupos sociais com a região em que eles estão envolvidos? Quais são as transformações que essas regiões vêm passando ao longo do tempo? Né? Então, se a gente pega a nossa região aqui, é possível discutir várias questões de maneira crítica no ambiente escolar, olhando para as transformações que vêm acontecendo e buscando sempre estabelecer as relações escalares com processos mais amplos. Então, o que é a realidade brasileira, o que é a realidade urbana brasileira, de que modo que o campo é constituído enquanto uma fração do espaço nacional brasileiro, quais são as determinações que estão postas nessas relações. Então, isso me parece que são algumas das pistas colocadas. Sobre a mundialização do capital, sobre esse período que a gente define como globalização, existem aqui diversas discussões e é importante a gente pensá-las epistemologicamente. Né? Então, nos anos 80, vários conceitos, né, com essa chegada da globalização, principalmente nos países periféricos, vários conceitos foram postos à prova. Por exemplo, o conceito de território. Né? O Alain Badier vai falar dos fins dos territórios, né? A ideia de que os territórios estão sendo ameaçados na medida em que os novos padrões de circulação vão tender a acabar com as perspectivas de organização do espaço zonal. Então, a crise do Estado Nacional, a crise das nações, a crise dos territórios e, como parte desse léxico, a crise das regiões. A região, enquanto uma singularidade espacial zonal, ela passa a ser questionada enquanto algo que vai sumir num contexto de centralização do capital, de homogeneização das relações sociais pelo capitalismo, e nesse sentido não faz sentido pensar nas regiões enquanto uma realidade existente sob esse modo de produção, pelos padrões que ele incorpora, pelos padrões que ele tem na atualidade. Então, no entanto, a gente defende justamente esse argumento de que existe aqui uma forma de reprodução do capitalismo que ela é desigual, e nesse sentido ela também é contraditória. E é por isso que eu argumento que o capitalismo ele se desenvolve universalizando-se, mas, ao mesmo tempo, criando particularidades que produzem aqui diferenças espaciais entre as quais as próprias regiões. Né? Então, essas são algumas ideias aí para tentar contribuir e dialogar com a fala da professora Rosemeire. Agradeço. Professor, temos mais duas questões aqui que ficou no chat. Uma da Alessandra, que pergunta qual a dificuldade para trabalhar o conceito dentro da geografia escolar. E outra do Joser, que pergunta qual a possibilidade de utilizar um conceito de região transitada nas diferentes escalas geográficas. E já que você entrou nessa pauta de regionalização ideológica, também tem uma questão, que é eu queria saber o que o senhor acha sobre o avanço, né, da polarização política, se ele pode incentivar esse separatismo que já veio, não é mais atual, mas já veio muito forte no Brasil, o integralismo, fazendo com que venha novamente à tona isso, né, com conflitos regionais, como você mesmo falou sobre a questão da região Nordeste ter um histórico maior de resistência, se esse avanço da extrema-direita pode acarretar que isso volte à tona. Legal, Denis, obrigado. Excelentes perguntas. Dificuldades para trabalhar com o conceito no universo escolar, né? Para além de todas as dificuldades que a gente pode ter do ponto de vista concreto, né, do cotidiano escolar, etc., não vou entrar nessas questões, me parece que existe um debate, na verdade existe uma dificuldade que é ainda mais ampla. A gente passa, pelo menos desde os anos... na verdade, eu acho que isso é muito forte na história do pensamento geográfico brasileiro e não só brasileiro, uma dificuldade de estabelecer um debate teórico e um debate epistemológico. Então, a ideia de que existe uma aversão à teoria, e muita gente se orgulha de ser avesso à teoria, e isso é, Luiz Lacoste já apontava nos anos 70, uma espécie de pecado original da geografia. Então, a geografia ela é uma ciência de síntese,
dirão os teóricos aí do século XIX. Nesse sentido, ela não precisa se preocupar em forjar e elaborar um alicerce teórico-metodológico consistente. Então, a gente incorpora isso nas universidades e, sobretudo, no contexto de ultrapragmatismo no pensamento geográfico. A gente tem aqui, pelo próprio desenvolvimento tecnológico e pelas demandas pragmáticas postas pelo mundo social e econômico, uma incorporação do pensamento geográfico e, na verdade, uma transformação desse pensamento geográfico em um pensamento cada vez mais utilitário. Então, a geografia como ciência vai perdendo o seu estatuto epistemológico de um campo do conhecimento que vai discutir teorias também como parte do seu processo de atuação e intervenção na realidade. Então, essa intervenção se torna cada vez mais, e não à toa, né, nesse contexto de um neoliberalismo exacerbado, né, que a gente está vendo, sobretudo na periferia, se torna uma teoria, na verdade, uma prática de trabalho, uma prática social, né, a prática dos geógrafos, utilitária. Então, isso é algo que me parece, Alessandra, enquanto uma primeira dificuldade. Então, para além das dificuldades cotidianas da discussão sobre um conceito no universo escolar, a gente tem dificuldades cotidianas para lidar com essa discussão do conceito no universo acadêmico como um todo, justamente pelo fato de que o nosso campo de conhecimento ele passa a ser questionado enquanto válido de forma específica, mas também de forma geral, né? Vivemos aí um contexto em que a ciência tem sido descredenciada, a gente tem aqui um questionamento da validade, da objetividade do conhecimento científico de forma cada vez mais generalizada, a ponto em que a gente se instaura aqui num contexto que algumas pessoas vão chamar de pós-verdade, né? Então, o negacionismo científico e assim por diante, né, expressam esse contexto profundamente regressivo do ponto de vista intelectual no mundo ocidental como um todo, né, mas de forma diferente, e a geografia ela vai fazer parte dessa realidade complexa, dessa realidade dinâmica marcada por esse tipo de relação. Então, o debate epistemológico me parece que é da maior importância, e a nossa principal dificuldade de trabalhar e transcender essa discussão diz respeito ao nosso próprio amadurecimento enquanto teóricos no nosso campo acadêmico, né? E aí, esses desafios tão postos são esses. Para a partir daí a gente chegar no universo escolar e estabelecer todas as conexões com essa prática social cotidiana dos alunos, que a gente possa, nessas instituições, discutirmos de forma consistente esse conceito, entre outros, de uma maneira crítica que ajude as pessoas a entenderem processos sociais que estão em suas voltas, né? A pergunta de Josi sobre as dificuldades, né, de trabalhar na perspectiva das múltiplas escalas de análise, portanto, de incorporar nos nossos estudos e nas nossas análises uma perspectiva multiescalar. A meu ver, José, talvez a principal dificuldade que a gente tem enquanto geógrafos e geógrafas, né, de fazer isso, seja o nosso histórico fortemente empirista na história do pensamento geográfico. Então, o fato de que termos, né, na nossa história enquanto ciência, um lastro muito pesado de uma visão naturalista e empirista, e nesse sentido, no limite, localista. Então, o desafio que está posto, eu acho, para pensarmos a multiescalaridade dos fenômenos geográficos, a partir das diversas categorias de análise, ou diversos conceitos-chave da geografia, como território, lugar, paisagem e região, é compreendermos os processos sistêmicos, em diversas ordens, mas a partir dessa compreensão dos processos sistêmicos, estabelecer uma relação muito consistente com os processos que acontecem localmente. Então, não se trata nem de negar a escala local, nem de negar os processos sistêmicos que acontecem nas outras escalas geográficas, por exemplo, a escala global. Eu acho que o desafio que está colocado é pensarmos a multiescalaridade a partir dos elementos que integram essas escalas. E, nesse caso, na perspectiva que eu estou trazendo aqui para vocês, os processos sociais e econômicos serão centrais, tendo-se aqui diversas mediações, como o Estado, as classes sociais em disputa, com projetos antagônicos, e, como parte disso, como a Rose muito bem lembrou, as práticas sociais, os sujeitos reais, que constroem e buscam construir a sua própria vida e sua própria existência, né? Então, a meu ver, não se trata de ficar restrito ao local, no sentido de que esse local ele é o tempo inteiro reconstituído, redefinido por relações mais amplas, em múltiplas escalas geográficas muito mais amplas, mas, ao mesmo tempo, não ficarmos numa perspectiva
em que o local é entendido como mero epifenômeno das estruturas e dos processos mais amplos, portanto, como um produto unívoco, como um produto que resulta diretamente dessas relações que acontecem nas escalas mais amplas desse fenômeno. Né? Então, acho que esses são alguns desafios postos para entendermos os fenômenos sociais, para entendermos e operacionalizarmos os diversos conceitos-chave da geografia numa perspectiva multiescalar. E o Denis traz uma última questão aqui, que é da polarização política, né? E, nesse sentido, manifestações de caráter regionalista que tem aqui diversas caras. Né? Denis, essa pergunta me fez lembrar do contexto eleitoral. Né? Quando a gente tem os contextos eleitorais, eu fiz uma live aqui com o pessoal do PET Matemática, que eu discuti justamente essas questões do regionalismo e de que modo que a gente tem, né, eu mencionava lá, nos contextos eleitorais, um processo de exacerbação dos sentimentos xenofóbicos do preconceito regional, no caso brasileiro, mas não apenas no caso brasileiro. Né? Então, acho que é isso. Essa realidade, o preconceito regional, a xenofobia, expressam as transformações que acontecem no capitalismo nesse contexto atual. Então, a gente tem uma reconfiguração das identidades, né, que se expressam de maneiras diferentes do que acontecia antes. Essas identidades, elas expressam também inseguranças, medos de várias pessoas, e isso vai ser reorganizado de forma política, né, mais ou menos organizadamente. No caso do preconceito contra nordestinos, né, que é uma pauta que eu pensei um pouco mais aí, a gente tem, no contexto eleitoral de 2014, uma exacerbação muito forte, né, manifestações xenófobas, né, e, ao mesmo tempo, um aumento muito grande de grupos neonazistas, autodeclarados neonazistas, que manifestam sua posição contra nordestinos. Né. Ao mesmo tempo, no sul do Brasil, a gente tem uma reafirmação também de caráter regionalista, em prol da afirmação de uma nova unidade política, que é essa dos sulistas, que se justifica por sua origem europeia. E, nesse sentido, se pretendendo aí a partir do movimento separatista, né, do resto do Brasil. Então, a gente tem isso na nossa história de forma mais ou menos recorrente, né, e isso faz parte, ao meu ver, da produção e reprodução de ideologias geográficas, que definem aqui projetos econômicos, projetos políticos e projetos culturais sociais aí dos diversos grupos sociais. E nesse sentido da polarização política que a gente tem hoje, né, a gente tem um contexto altamente favorável para essas expressões xenófobas. Né? A gente tem um presidente da República profundamente preconceituoso, né, que expressa de maneira muito entusiasmada suas posições preconceituosas contra minorias dos mais diversos tipos, e nesse sentido, inclusive, reivindicando aí manifestando preconceitos aí contra nordestinos, entre outras coisas, como a gente já viu vários eventos desse tipo na nossa mídia. Né? Então, acho que esses são alguns pontos que eu queria trazer aqui para vocês a partir dessas respostas, e fico à disposição para, eventualmente, outras perguntas. Perdão, eu estava com o microfone desligado, mas como não tem mais uma pergunta, eu acho que ninguém vai se manifestar mais sobre a questão de alguma pergunta ou algum apontamento. Vamos encerrar por aqui. Excelente fala do professor. Quero agradecer e parabenizá-lo, e parabenizar a todos que estiveram aqui até o fim e acompanharam as lives, né? Que esse é o último dos colóquios PET, se encerra hoje esse ciclo de debates e de palestras via remoto. E mais uma vez agradecer ao professor, excelente fala, um excelente encerramento para os nossos colóquios. E muito obrigado a todos. Eu acho que a professora Rose, não sei se ela vai querer se manifestar, eu acho que não. E então é isso, muito obrigado a todos. Tenha uma boa noite.
Agradeço, Denis, agradeço mais uma vez o convite do PET. Mando um abraço para você, Denis, para a Rose, para todo o pessoal do PET, e dizer que esse evento é muito importante para a gente pensar questões que são latentes da nossa vida nesse momento atual, e que nesse sentido demonstra aí que a geografia ela tem que contribuir com essa realidade que está posta nesse mundo contemporâneo tão complexo, tão desigual, né? Então agradeço mais uma vez e mando um abraço para todo mundo.